Fala galera, aqui é o Thiago do descontopassagensaeres.com.br e no dia de hoje, dia 23 de março de 2021, eu venho aqui te trazer as melhores ofertas de pacotes de viagem do momento. É o nosso giro de pacotes de viagem baratos para você. Hoje temos Ponta Cana a partir de R$ 1.999, é o melhor preço, um dos melhores pacotes da história dos pacotes baratos para você aproveitar. Muita gente quer esse pacote, já comprou inclusive esse pacote, e eu vou te passar todas as informações e os pacotes da Hub também que você pode aproveitar no dia de hoje. Fica comigo nesse vídeo que você vai amar, esse aqui tá fantástico. Roda a vinheta! E se você ainda não é inscrito no canal do Desconto Passagensaeres.com.br, se inscreva agora, porque todos os dias eu estou aqui em tempo real te passando as melhores promoções de passagens aéreas, pacotes de viagem e muito mais para vocês. Além disso, também tem um curso completo que é o Milheiro Profissional. Eu vou te ensinar a ter uma renda extra com milhas aéreas todo mês. É só você clicar no segundo link na descrição do YouTube para ter mais informações, tá? Dito isso, a primeira coisa que você deve fazer todos os dias é acessar o meu site, que é o descontopassagensaeres.com.br. Pessoal, é nesse site que eu coloco em tempo real todas essas promoções, passagens, pacotes e tudo mais para vocês. Hoje a gente vai falar sobre esse incrível pacote de viagem que é para Punta Cana, tá? Principalmente, eu vou falar outros também, para você pegar essa promoção, super promoção, que é um segredo aqui, tá, pessoal? Só poucas pessoas estão conseguindo comprar. É só você clicar no primeiro link na descrição que vai ter tudo, todos os links aqui para você fazer a compra, tá? Basicamente é um pacote para Punta Cana, ele é all inclusive, pessoal. Tá incluso bebida, comida, tá incluso o aéreo, a hospedagem, tá incluso tudo nesse negócio. Então, é de 2022, 2023, você não vai ter problema, né? Nenhum. Vai ser bem mais pra frente. E o valor tá R$ 1.999. Tá de graça. Isso aqui tá de graça. São 5 ou 7 diários, período da viagem tá aqui. Eu vou colocar hospedagem onde que são os hotéis, né? Que você pode ir. E viajar pro Caribe com esse preço aqui tá demais, pessoal. Eu vou deixar o link da promoção aí. É só você clicar no clique aqui, que você vai cair diretamente aí na página da Hub, aonde você já pode fazer a sua compra sem problema nenhum aí, ó, R$ 1.999, R$ 2.000 para você comprar por cabeça, tá, pessoal? Então, você pode ir, você e seu parceiro aí, pagar R$ 4.000. Preço de banana, você não acha? Tá mais barato viajar para o Caribe do que viajar para o Nordeste, né? Perfeito. Para as férias, então, maravilhoso. Pessoal, temos também o pacote Grécia, Atenas mais Santorini também, destino maravilhoso, a partir de apenas R$ 2.999, R$ 3.000 também. Vou deixar o link aí também para você, é só você clicar, tá? Show de bola, um dos melhores também, sem dúvida nenhuma, um dos mais procurados. E por último, temos o pacote Algarve, que é Portugal, tá? Para você conhecer também, tomar aquele vinho do Porto. Show de bola, esse aqui tá maravilhoso também. R$ 1.790 e tem todos os dados aí, você pode clicar também na promoção para cair na página da Hub e fazer a sua compra, beleza? Pessoal, uma dica aqui. Com R$ 1.999, você não viaja para Punta Cana só o aéreo, tá? Então, só a passagem de avião você não paga com esses R$ 1.999. Tá de graça. Esse pacote aqui tá show de bola. Muita gente já comprou, tá valendo a pena demais, mas demais mesmo, tá? Todos os pacotes aqui, eu nunca vi preços tão bons e tão baratos na Hub. Então é a hora de aproveitar. Os links estão aí. Por favor, clique nos meus links, tá? Para você cair diretamente na página da Hub. E também eu vou deixar os links na descrição do YouTube. Se você não quiser entrar no site, tá aí embaixo também. É só você clicar. Vou deixar bem grandão aí para não ter erro e você aproveitar isso aí. Não perca tempo. A cada dia que passa, eles aumentam, né, esse valor desses pacotes, tá? Então tem que comprar realmente hoje, senão você perde essa oportunidade. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado desses pacotes. Muito obrigado por tudo. Não deixe de se inscrever no canal do Desconto Passagens Aéreas para não perder essas oportunidades incríveis como a de hoje. Forte abraço e a gente se vê amanhã. Tchau, tchau!